Ei meus nobres! No vídeo de hoje vou estar ensinando vocês a como colocar um grave foda em suas músicas. Se você quer ouvir um som tão foda que dá para ouvir até da estação espacial, então esse vídeo é para você. Sem mais delongas, solta a porra da vinheta aí. Primeiramente vocês precisarão baixar o aplicativo PowerAmp. O link estará na descrição. Após isso abram ele e vamos ouvir como está a música sem grave. Como pudemos ouvir, a música está normal. Mas agora vou lhes mostrar como aumentar o grave. Basta seguir as setas que estarão indicando aonde deve clicar. Agora desative a opção limite. Feito isso, aumente a opção estéreo até a metade. E em seguida clique em equalizador. Agora aumente a opção preamp, que estará à sua esquerda. E para finalizar, aumente sem dó a opção grave, para a magia poder acontecer e ficar um som mais foda que o Mundial do Palmeiras. E agora vamos ouvir como ficou. Agora vocês podem curtir suas músicas com um grave foda pra caralho. E se você gostou do vídeo, já deixem o seu like e se inscrevam no canal. E se não gostou, então pau no seu cu. Aguardem os próximos vídeos. Um abraço e fui.